estrelado no céu lá, já. Nós temos até som aqui, ó. JBLesk, JBLesk. Quase não tem poeira, golzinho, ó. Alex Gabriel. A pilota aí, ó. É 2 metros de altura. No carro que dá 1 metro de altura. Também. O que eu compro enquanto? Não, o carro é da hora, mano. Pronto, agora tá lavado, o bicho velho tá brilhando, ó. Começou a cair uma chuvinha. Não sei porque começou a cair uma chuvinha bem agora. Agora vamos dar um rolê com ele aí pra nós. Pra nós ver como é que é o bicho aí nascendo na pista. Precisa de um piloto agora, né? O piloto tá vindo lá, ó. Começou a chover, Gabriel, que você lavou o carro. Ah, vamos, deixa mais limpo, né? Aí, ó.